vez que viemos. Certo. Quando tiver o pacote, eu digo onde nos encontramos. Aui, pra cima deles! Cuidado, o pacote tem rastreio por GPS. Onde ele for, os salteadores vão atrás. Bom chance. Os salteadores vão mandar tudo o que eles têm contra você para tentar te impedir.
Mateus, eu...